turminha, tudo bom com vocês? Sabe que hoje a Prof. Marion acordou com vontade de cantar e veio um louvor, uma música na mente dela que fala assim: olha só, eu não vou cantar, eu acho, né, turminha? Essa minha voz aqui, mas ela fala assim: ó, conheci um grande amigo, ele é filho de Deus Pai, o seu nome é Jesus Cristo, e nele a gente pode confiar, a gente pode confiar. Coisa boa é ter amigos, coisa boa é a pessoa que pode chamar alguém de amigo. Vamos agradecer, gente! Jesus, muito obrigado, porque eu tenho amigões, eu tenho a minha mamãe e o meu papai, e eu tenho também muitas e muitas pessoas que eu posso chamar de amigo. E só tu, Jesus, para nos ensinar a ter tanto amor. Cuida de mim, cuida da minha família, Jesus. Amém, amém, turminha. Vamos lá para nossas atividades? Então vamos lá. Tudo bom com vocês? Olha que maravilha! Matando a saudade da nossa horta! Olha como tá linda a nossa horta, pessoal! Olha aqui os vegetais e os legumes como são tão grandes! Olha aqui! Vocês lembram quando a gente vinha aqui? Quando vocês vinham aqui com a Nutri? Vocês lembram? Cuidavam dos canteiros, a gente tirava o matinho. Olha como tá lindo! Quantas coisas estão crescendo, turma! Ai, que saudade! A Prof. Marion resolveu começar a nossa aula hoje aqui para matar um pouquinho da saudade de ver, olha só, quantas coisas lindas, não é? E porque hoje a gente vai trabalhar uma letrinha muito legal, a letra H. Vamos lá para nossa sala para a gente estudar a letra H de horta. Então, turminha, mataram a saudade da nossa horta. Que coisa mais linda que ela está. Vocês viram? Essa chuva que veio nesses últimos dias deixou as plantas lindas, lavou as folhas delas, elas estão lindas. E essa aqui, ó, é a letra H. Olha só, o nosso alfabeto, ele tem umas letras que são muito legais. Vocês acreditam que as letras, como a prof falou para vocês, elas têm nome e têm som? Ontem a gente viu a letra G, de gato e de girafa, e ela tem dois sons, g e o H é muito esperto. Vocês acreditam que ele gosta de ser amigo de todas as letras? Sim! E aí ele não tem som. Acredita nisso? Ele não tem som. Olha só, ele quando dá as mãos para as outras letrinhas, ele se junta com um som. Vamos formar a palavra horta? Pegue aí o alfabeto móvel de vocês. Olha só. H com O fica O. H com A fica A. E assim por diante. Vamos formar a palavra horta. O. A letra R, que tem o som de rrr, or, tel, do tel. Com o A fica ta, orta. Que legal, pessoal! E nós temos aqui três colegas que têm a letra H no nome. Olha aqui! Agora, professora, vocês vão conseguir ver direitinho. Olha aqui, ó. Deu a mãozinha pro T e a mãozinha pro E, ficou T. De Theo. Deu a mãozinha para o P e para o I, ficou Pi, de Pietro. Deu a mãozinha para o T de novo e para o E, ficou Mateus. Ah, esse H é muito divertido, não é? Muito divertido. E depois vocês vão vendo que em outras palavras ele vai dando mãozinhas para o C, para o L, para o N e vai formando outro som. Mas isso é uma conversa para um outro dia, não é verdade? Vamos lá para os nossos livros, então? Vamos deixar aqui tudo arrumado. Vocês estão cuidando das letras do nosso alfabeto móvel? Se por acaso perder uma, ou às vezes amassar, rasgar, não tem problema. Vocês que são, ó, super espertos, é só confeccionar. Beleza?
E o nosso animalzinho, o nosso bichinho do livro, olha aqui, é o hipopótamo, pessoal. O hipopótamo, olha como ele é grande. Olha aqui todas as características do nosso bichinho, do hipopótamo. Gosta de comer, olha só, ele é grandão desse jeito e come só vegetais. Anda com as quatro patinhas, ele vive na água, mas ele sai também um pouco para a terra. E ele tem hábitos diurnos e noturnos. Às vezes ele se alimenta de dia e às vezes ele sai para se alimentar à noite. E olha aqui, gente, o corpo dele, como é que é? Um couro, olha só! Muito legal! Procure aí no YouTube vídeos com hipopótamos para vocês verem o tamanho dos dentões dele. É enorme! Será que ele escova os dentes? Que tamanho será que é a escova de dente dele? O prof tá brincando, não é? Aqui temos um texto aonde vocês vão marcar as palavras que vão começando com a letra H, certo? Vão realizar as atividades da página 241. Vamos lá para a página 242. Realizar também as atividades desta página. A família, olha só, a família do H, ó. A, E, I, O, U. Muito legal. Temos outros bichinhos aqui também que começam com a letra H, a árpia. Vocês já ouviram falar da árpia, gente? É, parece um gavião, olha. E a hiena. Sabe que esses dois animais aqui, eles são muito importantes para a natureza, porque eles são tipo os lixeiros da natureza. Sim, lembra que naquela aula a gente viu os caminhões do lixo que passam para recolher o lixo que nós fabricamos na nossa casa? A árpia e a hiena são os lixeiros, porque tudo que é bichinho estragado, sobras de alimentos, são esses dois bichinhos que comem. É, que nem um abutre. Eca, né, pessoal? Eca, né? Mas fazer o quê? Vocês viram como cada animal é importante na natureza? Sim, são eles que limpam. Que legal, não é verdade? E aqui, pessoal, temos mais um bicho com a letra I que vocês só conhecem. A iguana. Parece um lagarto. Deve ser primo. Olha aqui. E tem um texto também muito legal falando e brincando em forma de poema sobre a iguana. Vocês vão circular todas as palavras que começam com a letra I de iguana. E agora, olha só! Nós temos jogos aqui, ioiô. E qual será o bichinho que vocês vão pintar e vai aparecer? Qual será? Ai, que legal! E na página 242, o nosso número 18. Sim, o nosso número 18. Vamos brincar com o número 18? Então vamos lá. É um numeral que vocês já estão sabendo contar, né? Porque é fácil a gente contar 1, 2, 3 em sequência. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Contar é fácil, mas a gente tem que entender. Então vamos pegar aqui o nosso material. Vocês podem pegar aí o material que vocês quiserem na casa de vocês, os prendedores da mamãe, os brinquedos, tá bom? Então vamos lá, para a gente trabalhar o numeral 18, que vocês lembram do nosso material dourado, dos nossos cubinhos, que a gente já brincava com eles. Olha só, 18, nós precisamos do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Quando a gente tem 10, a gente forma o quê? Uma dezena. Vocês lembram que a gente trocava? Ó, vamos trocar esses 10 cubinhos por esse aqui, que também tem 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fica mais fácil para a gente mexer, não é? 10. Uma dezena. Para ficar 18, vamos precisar de 10 mais 8. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
e 18. Olha o numeral 18. Uma dezena mais 8. Legal, turminha. Continuem trabalhando na casa de vocês. Peguem hoje 18 brinquedos, 18 prendedores da mamãe e do papai. Usem aí a criatividade. Se vocês tiverem Legos, 18 pecinhas de Legos, e brinquem. Façam uma montagem, façam semelhante assim. Tentem formar o número 18, número 1. Vão tentando, vão brincando, tá bom? Porque é assim que a gente vai fixando o numeral. E depois as atividades do livro. Eu estou muito feliz, muito orgulhosa de vocês, porque vocês estão, ó, dedinho para cima. Por isso que a prof ama quando vocês enviam as fotos e os vídeos fazendo as atividades. Eu consigo observar como é que vocês estão se desenvolvendo. Estou muito feliz de ver as letrinhas, o capricho no livro, o jeito que vocês vão recontando as atividades que a gente está fazendo, mesmo vocês na casinha e a prof aqui na sala. Tá bom, turminha? Estou muito feliz e muito orgulhosa. Continue enviando para a prof muitos vídeos, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus, abençoado final de semana.